Olá, professores, bem-vindos a mais uma ATPC de Ciências Humanas. Hoje, com a estreia da nossa PCNP de Geografia, Ana Luísa. Eu sou a professora Fátima, diretora do Núcleo Pedagógico, e desejo para todos nós uma excelente ATPC. Bom dia, meu nome é Ana Luísa, sou um PCNP de Geografia da área de Ciências Humanas da Diretoria de Ensino da região de Mauá. É um prazer estar aqui com vocês. Hoje nós teremos alguns convidados participando desse ATPC, como a Ana Carolina, PCNP de Ciências, a Alexandra, PCNP de Educação Especial, e o Renan, PCNP de Tecnologia. Olá, bom dia, professores, tudo bem? Meu nome é Alexandra Farias, eu sou a PCNP de Educação Especial. E agradeço muito o convite, Ana, para participar desse ATPC e que seja um ATPC muito bom para todos nós, de muito aprendizado. Obrigada. Olá, bom dia a todas e todos. Eu sou Ana Carolina, PCNP de Ciências da Natureza. Agradeço o convite de estar participando hoje com vocês. Espero que nós tenhamos um ótimo ATPC e um bom dia a todos. Olá a todos, sou o PCNP Renan de Tecnologia e um ótimo TPC. O ATPC de Ciências Humanas, ele terá como foco hoje o novo ensino médio. A pauta, ela será sobre a implementação do novo ensino médio, o que são os itinerários formativos, o que é a ementa dos itinerários formativos, e para finalizar, nós faremos um exercício para a elaboração dessa ementa. Então, eu vou falar um pouco para vocês sobre o novo ensino médio. Bem, o novo ensino médio ele começa em 2021 para todos os estudantes da primeira série do ensino médio. Essa agenda ela ficará estipulada da seguinte maneira: em 2021 acontecerá, já está acontecendo, a implementação para todos os estudantes da primeira série. Em 2022, ela acontecerá para todos os estudantes da segunda série. E em 2023, a implementação ocorrerá para todos os estudantes da terceira série do ensino médio. A organização dessa implementação ficará da seguinte forma: das 3.150 horas, ou seja, no período de 3 anos, os alunos terão 1.800 horas da formação geral básica e 1.350 horas para os itinerários formativos. Já as 1.350 horas dos itinerários formativos também são formadas pelas áreas de conhecimento, além da formação técnica profissional, que é o Novotec. Então, todos os componentes curriculares serão mantidos na formação geral básica e vão ter o seu aprofundamento nos itinerários formativos. Bom, e o que são os itinerários formativos? Os itinerários formativos, eles são cada conjunto de unidades curriculares ofertadas pelas instituições de ensino que vão possibilitar o estudante escolher conforme o seu interesse para aprofundar seus conhecimentos no prosseguimento dos seus estudos ou para o mercado de trabalho em uma ou mais áreas de conhecimento ou até mesmo na formação técnica profissional. E cada escola, ela terá que ofertar no mínimo 2 itinerários formativos. E todas as áreas de conhecimento deverão ser contempladas nas opções ofertadas pela escola. E aí pode haver um questionamento falando assim: e as escolas que só têm uma segunda série do ensino médio, como ela vai conseguir contemplar as 4 áreas de conhecimento? Nesse caso, a escola, ela terá que ofertar 2 itinerários, porém, com as áreas integradas, no caso, ciências da natureza com matemática e ciências humanas com linguagens. Dessa maneira, as 4 áreas de conhecimento estarão dentro dos componentes curriculares e dentro dos itinerários formativos. Agora eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o aprofundamento curricular. O que é o aprofundamento curricular? Bom, o aprofundamento curricular, assim como os componentes do Inova Educação, eles fazem
parte dos itinerários formativos, ou seja, eles compõem a carga horária dos itinerários formativos. Por isso é importante esse trabalho com os alunos, com o projeto de vida. Então, é bom a gente sempre lembrar, os componentes de Nova Educação compõem os itinerários formativos agora na primeira série do ensino médio e, a partir do ano que vem, também continuarão compondo, porém, a partir da segunda série, haverá o aprofundamento curricular. No primeiro ano, agora, não há o aprofundamento curricular. Aqui nós temos um exemplo das áreas de conhecimento e das áreas integradas que eu falei há pouco para vocês. Nós temos aqui as áreas linguagens, matemática, ciências humanas e ciências da natureza, que poderão ser ofertadas como áreas únicas para o estudante escolher, mas também essa oferta poderá ser feita através de áreas integradas, até mesmo para aquelas escolas que só têm uma segunda série de ensino médio. Então, as áreas integradas elas podem ser linguagens e matemática, linguagens e ciências humanas e ciências da natureza. Isso tudo vai depender da estrutura da escola, isso tudo vai depender da realidade da escola. E também poderá ser ofertada a formação técnica profissional, mas vale lembrar que não são todas as escolas que possuem o Novotec. A implementação do Novotec, ela está sendo gradual, então não são todas as escolas que poderão ofertar também o Novotec, só algumas. Aí pode haver também um questionamento, vai acabar, nós teremos diminuição das aulas, como vai ficar aí essa composição dessas aulas? As aulas, total de aulas semanais, será mantido. Aqui nesse slide a gente tem um exemplo muito claro e de fácil visualização para a gente entender. Bom, na primeira série do ensino médio, de formação geral, o aluno tem 30 aulas. Além disso, ele tem os componentes do Inova, que são mais 5 aulas de projeto de vida, eletivas e tecnologias, totalizando 35 aulas semanais. Já na segunda série do ensino médio, o aluno ele terá 20 aulas de formação geral básica e 10 aulas de aprofundamento curricular, que estarão dentro das áreas integradas ou das áreas únicas ofertadas pela escola. E continuando também com a mesma carga para projeto de vida, eletivas e tecnologia. E se vocês podem ver, mantém aí o número de aulas, que são 35 aulas. E já na terceira série do ensino médio, o aluno terá de formação geral básica 10 aulas e de aprofundamento curricular 20 aulas. E mantendo também os componentes do Inova, totalizando 35 aulas. Então, a carga horária será mantida e o número de aulas também será mantido. A única coisa que nós teremos a mudança é que a formação geral básica vai ter a sua diminuição de aulas, mas será integrada no aprofundamento curricular. Aqui nós temos um outro exemplo em horas, para a gente poder ter um outro parâmetro de visão. Na primeira série, o aluno tem 900 horas de formação geral básica e 150 horas de itinerários formativos, que são eles os componentes de Nova Educação. Na segunda série, o aluno terá 600 horas de formação geral básica e 450 horas de itinerários formativos, sendo eles os componentes de Nova Educação e o aprofundamento curricular. Já na terceira série, serão 300 horas de formação geral básica e 750 horas de itinerários formativos, sendo eles os componentes do Inova e o aprofundamento curricular. Então, aqui é uma outra forma de visão através das horas, e no slide anterior nós fizemos conforme o número de aulas, para ficar bem claro para todos os professores que a carga horária será mantida. Aqui nós teremos alguns exemplos do itinerário de ciências humanas, como componente, tendo como componente curricular cultura como consumo, nós utilizaríamos 2 aulas semanais numa carga horária de 30 horas, com professores para habilitação e qualificação em filosofia ou sociologia e história, como uma qualificação alternativa. Se nós tivéssemos como componente curricular
relações geopolíticas e globalização, utilizaríamos 3 aulas semanais, numa carga horária de 45 horas, o professor tendo como habilitação prioritária geografia e como habilitação alternativa sociologia ou história. Se tivéssemos um componente curricular movimentos sociais e culturais, utilizaríamos 3 aulas semanais, numa carga horária de 45 horas. A habilitação prioritária seria em história e a habilitação alternativa em sociologia ou filosofia. Se tivermos um componente curricular em o indivíduo na globalização, processo de socialização, utilizaríamos 2 aulas semanais, numa carga horária de 30 horas, habilitação prioritária em sociologia e alternativa em filosofia ou geografia. Aqui, estes são apenas exemplos de componentes curriculares. As escolas serão responsáveis por essa escolha. Esta figura, ela circulou muito tempo pela internet, pelos grupos de WhatsApp, e ela nos faz refletir bastante sobre 2 conceitos básicos, o da igualdade e da equidade. Na figura número 1, observamos claramente o que é igualdade de direitos para todos, porém, não foi feito justiça, pois o menino de blusa azul, ele não consegue ver o jogo de futebol. Na figura número 2, o menino de blusa azul escura, o que ele é mais alto, ele entrega a caixa para o menino mais baixo, que começa a ver o jogo. Podemos compreender o princípio da equidade, que significa justiça, respeito, a igualdade de direitos. Podemos observar que tratar com igualdade grupos que são diferentes de pessoas, precisamos levar em consideração as complexidades, as especificidades dos nossos alunos, que é o princípio da adaptação curricular. Eu vou dar um exemplo para ficar mais claro para a gente na educação, para nós que somos professores, como esses dois princípios de igualdade e da equidade. Vamos supor, né, uma sala de aula, nós temos vários grupos de alunos, as salas de aulas elas são heterogêneas, então vamos supor que em determinada sala de aula a gente sempre tem um grupo dos alunos que compreende tudo rapidamente, desenvolve a atividade proposta, tudo num primeiro momento. Tem aquele grupo que já é um pouquinho mais devagar, você precisa dar um pouco mais de atenção, eles, não que eles não vão acompanhar, mas eles têm um pouquinho mais de dificuldade. E a gente tem sempre aquele terceiro grupo de alunos que tem uma dificuldade muito maior, que ele não consegue acompanhar. E aí, o que, que você faz, né, professora? Como que você reage? Bom, você pegou e fez a sua aula foi expositiva para todos, num princípio de igualdade, você explicou determinado conteúdo. Porém, com o princípio da equidade, você vai ajustar para atingir a todos os alunos, para que todos possam se apropriar das competências e habilidades daquele ano série. Então, para um grupo você traz um tipo de atividade, aquele grupo que você sentiu que não conseguiu, você traz mais atividades, você traz outros exemplos, pesquisa, livros, usa o YouTube, usa a internet, você procura trazer de todas as possibilidades para que todos possam se apropriar do determinado conteúdo. Então, aí você está praticando a equidade dentro da sua sala de aula. E no currículo paulista, né, na etapa do ensino médio, ele fala realmente isso, tá? É preciso criar possibilidade para que os educandos desenvolvam suas habilidades. Dessa forma, os conteúdos curriculares devem ser adaptados. Aqui eu estou falando especificamente da educação especial, porque quando a gente fala de igualdade e equidade, é para todos os alunos. Mas o currículo paulista, ele traz da página 40, especificamente a educação especial. E nesse momento é que a gente pode entender que essas crianças da educação especial, elas têm o direito também do currículo adaptado.
E lá no, na, no, na página 40, ele vai falar: promover uma educação integral e com equidade, com senso de justiça, respeito à igualdade de direitos. Aqui é muito importante, agora eu estou falando especificamente da educação especial. Gente, precisa ser o foco, precisa ser nas competências e não nas limitações dos seus estudantes. Não podemos ter as limitações como norte para trabalhar com um aluno deficiente, mas devemos observar os mesmos por meio de suas competências e trabalhar esses pontos fortes. Principalmente na educação especial, a gente tem que ter um olhar mais apurado e focar em cada aluno. Qual é a sua competência? Porque, por exemplo, a gente já está falando de um aluno que está no primeiro ano do ensino médio. Então, pode ser que ele não está alfabetizado. Ok, ele não está alfabetizado, acabou, a gente não pode fazer mais nada por esse aluno? Não, você precisa observar esse aluno, porque ele pode ter uma boa oralidade, ele pode ter uma excelente coordenação motora, ele pode desenhar muito bem, pintar muito bem. Então, a gente precisa, o professor, a escola, precisa ter essa observação. Às vezes, se você fala assim, bom, um aluno autista, por exemplo, ele fica muito quieto, calado, ele não interage com o grupo. Ok, o que a gente pode fazer? Ele desenha muito bem, ele tem interesse em outra área de conhecimento. Então, é focar nisso, na sua competência, no que ele mais sabe e gosta de fazer. Aqui nós podemos ver que os educandos com deficiência, na nossa diretoria de Mauá, hoje, no novo ensino médio, nós estamos com 6.062 alunos. Educandos com deficiências, temos 140, uma média de 2,38%. Então, quer dizer, é um número grande, expressivo para a nossa diretoria aqui de Mauá. A educação especial, ela está presente e temos alunos de educação especial em todas as salas de aulas, praticamente. Então, a gente precisa ter esse olhar, precisa ter esse cuidado, essa equidade com os alunos da educação especial. Com o ensino médio, o que a gente pode observar? Que com esses itinerários formativos, que é essa parte mais flexível do currículo, onde os alunos poderão escolher qual itinerário eles irão se aprofundar, tendo em vista essas potencialidades, favorecendo assim o seu aprendizado. Então, vai ser um ganho muito grande os itinerários formativos para a educação especial. E só um detalhe, só vale a pena, né, chamar a atenção de vocês, professores, que é assim, a adaptação curricular dos itinerários formativos também é de responsabilidade dos professores de sala regular. Pois os itinerários formativos, o aluno já vai escolher aquele que ele mais se identifica. Então, vamos observar um pouco mais. Às vezes, uma criança autista, ela tem muito mais facilidade na área de raciocínio lógico. Então, vamos indicar ele para matemática, para um itinerário que tenha mais a ver com o aluno. Se o aluno for deficiente intelectual, não adianta ir para a área de exatas, ele não vai conseguir. Então, vamos mais para uma área de humanas. Então, quando a gente for falar de itinerário formativo com os alunos de educação especial, ter essa atenção para poder ajudá-lo a escolher esse itinerário formativo, porque se a gente focar na potencialidade, ele vai se desenvolver e vai ser um ganho muito grande para esse aluno, para a vida posterior dele fora da escola, que ele está sendo preparado realmente para a vida, o educando. Bom, aqui eu trouxe uma reflexão, um embasamento teórico de Fidalgo, porque aí ele diz, dar ao aluno com necessidades específicas a mesma sala de aula, o mesmo material, o mesmo tratamento para o professor, não é incluir. Então, eu espero que fique bem claro esse princípio da equidade, que não basta incluir, ele precisa de recursos para poder acompanhar os demais. E sempre lembrar, todos nós somos diferentes uns dos outros e precisamos de respeito, de justiça e a equidade de direitos. Obrigada. Bom, e como a Ana Luísa colocou no início, né? Bem colocou que a implementação do novo ensino médio, ela está acontecendo de forma gradual, nós estamos fazendo essa construção juntos e por isso
foi sugerido a construção de uma ementa junto com os professores de cada área do conhecimento: ciências humanas, matemática, linguagens e ciências da natureza. Aqui, nós trazemos uma proposta de leitura para que esses itinerários sejam construídos com embasamento, tanto no currículo paulista, como na portaria 1432. E aqui nós temos alguns links que estão disponibilizados no final do slide e também estão disponibilizados no vídeo do YouTube, para que vocês possam ter acesso para fazer essas leituras, que é muito importante para a construção dessa ementa e também para quando a escola for colocar as opções de aprofundamento curricular e apresentar os seus itinerários formativos, essa participação de nós, né, de todos os professores, seja feita embasada nas leituras desses documentos, principalmente. E aqui nós temos os eixos estruturantes da portaria 1432, que tem um link no slide anterior que eu falei para vocês. Esses eixos são investigação científica, processos criativos, mediação e intervenção sociocultural e o empreendedorismo. É muito importante a leitura desses documentos, a leitura desses eixos estruturantes, para que a construção dos itinerários formativos seja feita de forma efetiva, com base na leitura desses documentos e na portaria 1432. Agora eu vou passar a palavra à Ana Luísa e ela vai falar um pouquinho das ODSs, que também farão parte da construção dessa ementa. O aprofundamento, que será representado pelas áreas de conhecimento, eles podem ter como base as 17 ODSs, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. O que são essas ODSs? As ODSs, elas foram estabelecidas pela ONU em 2015 e elas compõem uma agenda mundial para construção e implementação de políticas públicas que visam guiar a humanidade até 2030. Elas abrangem questões de desenvolvimento social, econômico, incluindo pobreza, fome, saúde, educação, aquecimento global, igualdade de gênero, água, saneamento, energia, urbanização, meio ambiente e justiça social. Para maior compreensão do que são as 17 ODSs, ou os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, no final dessa apresentação tem um link vocês poderão entender mais precisamente o que são cada uma dessas ODSs e de que forma elas poderão ser direcionadas para as áreas de aprofundamento.
Agora faremos uma reflexão. Quais são os tópicos importantes que não podem faltar para a elaboração dos aprofundamentos curriculares? Bem, com base nas habilidades e nos projetos de conhecimento que constam no organizador curricular da formação geral, quais deles não podem faltar nos aprofundamentos curriculares da sua área de conhecimento? Bom, e aqui nós temos um modelo, né, de uma ementa para que seja construída junto com os professores como sugestão. A data para que vocês possam estar colocando a sugestão de vocês da construção dessa ementa estará disponibilizada no nosso chat, então fiquem atentos a essa data. E nós trazemos hoje para vocês a proposta de fazermos juntos um exercício construindo uma ementa na área de ciências humanas. Aqui nós temos o formulário, o link do formulário, para que depois vocês possam estar encaminhando para a SEDUC. Nós temos também aqui um link do seminário dos professores, que é um vídeo, aqueles que puderem depois estar assistindo, é importante porque traz também maiores informações sobre o que está acontecendo no novo ensino médio e também sobre a construção dessas ementas. Aqui nós temos também o modelo das unidades curriculares, então nós temos aqui o título, a descrição e os objetos de conhecimento. Isso nós faremos agora juntos, para que depois vocês possam encaminhar para o link que está aqui no slide. E depois vocês podem até colocar ou num esboço de vocês, num rascunho, se vocês quiserem compartilhar com a gente no chat também é importante. A ideia agora do nosso ATPC nesse momento é nós estarmos fazendo esse exercício juntos e construindo um modelo de ementa juntos. Não necessariamente será aquele que vocês irão encaminhar para a SEDUC respondendo esse formulário, tá bom? É só para que a gente possa aí ter uma ideia melhor de como fazer essa ementa. O título terá que ter, obviamente, uma coerência com o nome do aprofundamento. A descrição é o que será abordado na unidade curricular que vocês irão sugerir. E os objetos de conhecimento devem estar envolvidos também nas unidades curriculares. Por isso que nós trouxemos aquela leitura daquele slide anterior da portaria 1432, do currículo paulista, dos eixos estruturantes, porque a construção do itinerário, a construção da ementa, ela tem que ter um embasamento. Então, nós vamos agora começar esse exercício. Fico convite a todos que possam estar agora participando conosco e acho de extrema importância fazer essa conjunção junto com todos os professores. O link para ser preenchido com cada área de conhecimento e, no caso, dos professores aqui de Ciências Humanas, estará na descrição do vídeo do YouTube, para que vocês possam estar preenchendo. Então, vamos começar nosso exercício? E agora, vamos dar sequência à nossa atividade. Por favor, preencham ela aqui no chat, onde estaremos aqui junto com vocês para auxiliá-los. Bom, começando, pensem em um título para o itinerário de Ciências Humanas. Vocês têm 5 minutinhos para pensar nesse título e colocar aqui para a gente no chat.
Nossa, gostamos muito dos títulos que vocês colocaram. Vamos para uma próxima parte? Façam uma breve descrição desse itinerário, do que vai ser abordado. Lembrem-se, o YouTube limita os comentários a 100, 250 caracteres. Então, realmente necessário que seja uma breve descrição. Vamos lá? Mais 5 minutinhos.
Muitas coisas legais surgiram nessas descrições. Agora, vamos justificar. Professores, qual é a justificativa desse itinerário que montaram? Novamente, coloquem para a gente no chat.
E agora vamos para uma pergunta mais técnica. Qual é o perfil do egresso? Ou seja, o que o estudante é capaz de fazer após cursar esse aprofundamento que vocês estão propondo, tanto no mercado de trabalho quanto na formação acadêmica em si? Vamos agora pensar nesse aspecto. Mais 5 minutinhos.
Então, vamos ver. Quais serão as competências gerais? Lembrem-se, vocês acabaram de preencher para nós o perfil de egresso, onde vocês falaram da importância. Agora, quais serão as competências que serão abordadas por vocês? Coloquem para a gente no chat, por favor.
Realmente, muitas competências apontadas no chat são de extrema importância para o que vocês propuseram. E agora, quais são as competências da formação geral básica? Ou seja, por que a competência da área do conhecimento é importante para esse aprofundamento? Vamos lá? Vamos nos superar em nossas descrições?
Realmente, muitas competências básicas elencadas são realmente basilares para a formação dos nossos alunos. Vamos agora pensar em quais são os objetivos de desenvolvimento sustentáveis. Se lembram lá das ODSs? Vamos lá? Quais seriam os objetivos baseados dentro das ODSs? Indiquem.
E agora, trazendo para o nosso presente, por favor, indiquem os temas que são importantes para o desenvolvimento do aprofundamento, que são aqueles temas contemporâneos transversais. Sabemos que vocês de humanas, que todos nós de humanas, somos muito bons em apontar nisso. Vamos lá no chat novamente?
Eu gostaria aqui de agradecer todos os colegas que participaram dessa TPC. Gostaria de agradecer aos colegas que participaram e contribuíram para a formação desse TPC, como a Alexandra, o Renan e a Ana. E os links dos materiais que nós utilizamos para essa formação estão disponíveis no final da apresentação. Bom, professoras e professores, eu gostaria de agradecer a participação de todos vocês, agradecer a atenção. Eu peço que vocês fiquem tranquilos em relação a essa nova implementação. Nós estamos seguindo o passo a passo das formações e qualquer informação que venha ser passada para nós, nós iremos direcionar para vocês também. Então, eu peço que vocês realmente fiquem tranquilos e a importância da realização desse template, ela é muito grande, como eu falei anteriormente, porque traz essa participação de todos na construção desses itinerários formativos futuros. Muito obrigada, obrigada Ana Luísa pelo convite de participar desse TPC de Ciências Humanas para falar um pouquinho sobre o ensino médio. Um bom dia a todos e um ótimo trabalho. Após acessar o site do Centro de Mídias de São Paulo, para que o professor possa visualizar a programação, ele deverá ir em Programação, Profissionais da Educação. Dentro desse menu, é possível que o professor visualize a programação resumida da semana. Então, por exemplo, na semana do dia 8 de fevereiro a 12 de fevereiro, na sexta-feira, será trabalhado os seguintes assuntos para o profissional da rede. Para visualizar a programação destinada às aulas que serão transmitidas aos alunos, é necessário que o profissional vá em Programação e em Programação Alunos. Após isso, será apresentado o seguinte menu a ser preenchido. Primeira informação, a data da programação. Então, imaginamos que o professor deseja ver a programação, que se estenderá até o dia 26 do 2 e que começará no dia 15 do 2. Imagine que esse professor tem um ensino médio e que ele deseja visualizar o conteúdo de todas as aulas, porque ele deseja fazer uma aula multidisciplinar. Ele deverá ir em ensino médio e na opção série todas. No componente, selecionando todos, será possível visualizar todos os componentes. O único componente que deverá ser desmarcado é o curso livre de inglês. Perceba que agora temos a grade horária separada por dia da semana, por série e, obviamente, pelo componente curricular. Então, ao vermos a segunda série do ensino médio, no dia 19 de fevereiro, temos uma aula de artes. Ao clicarmos nessa aula, poderemos ver um breve resumo do que será trabalhado na aula e a habilidade que será usada na mesma. Para baixar esta planilha de uma maneira mais completa, ao final da página, existe o botão Exportar em Excel. Ao clicar nele, será baixado o resumo completo das aulas, incluindo o título, a habilidade, o docente do centro de mídias que a aplicou e a data. Observe que não é necessário selecionar todas as disciplinas, apenas aquelas que o professor deseja ver. Após acessar o site do Centro de Mídias, para acessar o repositório, vá na opção Repositório que se encontra na guia superior. Ao clicar nela, observe que temos um pequeno painel a ser preenchido com as informações necessárias. Para pesquisar uma aula em específico, nós podemos, por exemplo, digitar o assunto daquela aula. Então, por exemplo, ao digitarmos o assunto Brasil e apertarmos em pesquisar,
somos direcionados a todas as aulas que têm como assunto o Brasil em si. Porém, para fazer uma pesquisa diferente, imagine que um professor do quinto ano deseja visualizar as aulas de história, para que ele possa, então, ter uma métrica para usar. Este professor deverá, em tipo de ensino, selecionar o tipo de ensino em questão, nesse caso, anos iniciais. Em série ano, selecionar o ano desejado. E em componente curricular, selecionar a disciplina, nesse caso, história. Observe também que é possível filtrar, dentro da disciplina, pelo menu de habilidades. Ao apertar, então, em pesquisar, nós temos redirecionado ao professor todas as aulas com aquele tema já realizadas no Centro de Mídias. Então, vamos entrar nesta aula de patrimônio material e imaterial, que foi realizado no dia 20/7/2020. Para entrar na aula, vá no botão Play. Será apresentado ao professor o vídeo da aula que foi realizado nesse dia e, ao lado direito, na opção Anexos, o PPT da aula. Como podemos, então, visualizá-lo? Para visualizar uma aula que ainda ocorrerá no Centro de Mídias, vá em Data de Realização e selecione a data que você deseja ver. Observe que as aulas são disponibilizadas com uma semana de antecedência. Então, estamos gravando este tutorial no dia 10 de fevereiro e as aulas até do dia 17 já estão disponíveis. Vamos acessar o dia 17. Aperte em Pesquisar e observe que temos todas as aulas que serão aplicadas no dia 17 para todas as turmas. Ao entrar, por exemplo, então, nesta aula de imperialismo, observe que nós ainda não temos a gravação da aula, porém, na parte do anexo, nós já possuímos os slides que serão utilizados na mesma. Isso é de extrema importância para que o professor possa planejar as suas aulas.